Olá, o Estação Cultura está no ar e música e artes cênicas dividem o palco num repertório de canções que foram trilhas de filmes e peças de teatro. Estamos falando de música de cena, espetáculo que reúne trabalhos do maestro e compositor Arthur de Faria. A direção desta trupe é de Áurea Batista. E no Estação Cultura de hoje e amanhã, vamos conhecer algumas dessas canções e conversar com seus criadores. Fiquem então com Música de Cena. Mudem tudo, mudem de lugar, de endereço, mudem o olhar, a escuta, mudem de ética, de estética, porque está com vocês música de cena. Abra o coração e a carteira, baby! Somos todos lindos, todos podres e de ricos. Somos 100% plásticos, totalmente orgiásticos, mas nos divertimos. Yeah.
Eu adoro compor sob encomenda, né? Eu gosto muito, é uma coisa que eu sempre gostei. E o meu primeiro trabalho, assim, minha primeira vez que me encomendaram profissionalmente uma coisa na vida, com 16 anos de idade, foi uma trilha para teatro, do grupo de teatro amador que a gente tinha quando era adolescente e tal. Então é um negócio que me acompanha na minha vida desde sempre. E sempre, o que eu acho muito interessante, tanto no teatro quanto no cinema, é que te leva a lugares como compositor que tu não iria por vontade própria, né? Assim, te faz, te pede coisas, te provoca a compor coisas que tu não sentaria um dia e pensaria, ah, por exemplo, vou compor uma milonga bem tradicional, né? Eu nunca faria isso, e fiz para um espetáculo, né? Então, esse tipo de coisa é um exercício também de tu aprender a contornar as tuas deficiências, né? Porque quando tu trabalha quando tu faz o teu próprio trabalho, né? Quando tu é diretor de ti próprio, né? Tu como diz o Cláudio Levitin, tu vai aprendendo a transformar os teus defeitos e idiossincrasias em estilo, né? Ah, isso aqui eu não sei fazer muito bem, então eu vou por aqui, então tá, resolvo dessa maneira. Quando tu é instigado a fazer coisas que te tiram dessa zona de conforto, isso te faz crescer muito, inclusive, para outros trabalhos, para o teu próprio trabalho individual e tal. E eu gosto muito, assim, gosto muito de ter as imagens e trabalhar em cima delas, seja em teatro, seja em cinema e tal. E é uma coisa que eu penso muito, assim, talvez, se fosse para escolher uma única coisa, se eu fosse ter esse terrível pesadelo, que espero que jamais aconteça na minha vida, de eu ter que escolher uma única coisa para fazer, eu acho que seria a música para teatro e para cinema mesmo. Primeiro semestre de 2013, o Arthur tinha umas datas para fazer show. Ele não sabia exatamente o que ele queria fazer. Ele disse, vou fazer um show solo. Enfim, ele estava decidindo o que fazer nessas datas. E ele teve ideia de fazer um show com as músicas dele, feitas especialmente para teatro, para peças específicas, assim, criações originais para os espetáculos. Ele começou a ver as músicas e escolheu dos elencos desses espetáculos pessoas que ele achava musicais, assim, mais musicais, né? Porque é difícil, é um espetáculo de música, né? Não tem muito como fugir disso. Então, ele escolheu algumas pessoas, a gente se reuniu, conversou sobre as músicas e tal, escolheu, fez um repertório. Eu dirigi desde o início, as músicas são do Arthur, a direção musical é toda dele. Então, hoje nós somos 11 na equipe, né? De 11 atores, um paisano de cada povo, assim, a gente tem circo, bailarino, teatro de rua, teatro, enfim, não, temos de tudo ali, o que é maravilhoso para o grupo, né? Então a gente começou a ensaiar por maio, mais ou menos, e em julho a gente estreou. Então, em julho desse ano a gente vai fazer 2 anos. Apaixonado, não tem pra nenhum Romeu.
alguma, certa alguma alteza. Disciplinado com hierarquia, né? Eu gosto muito de obedecer, eu gosto muito de que me obedeçam, assim, quando eu sou o diretor. Então, obviamente, num trabalho em que tu tá fazendo música para um espetáculo ou para um filme, ninguém sabe melhor o que quer do que o diretor. Muitas vezes, tu tem vontade de matar, né? Mas aí, num primeiro momento, mas depois tu vai te dando conta que realmente a pessoa tinha razão, né? E, claro, tem diretores que são muito mais ligados à música, que sabem muito mais de música, né? Ou que têm uma experiência muito grande de trabalhar com muitos músicos. Então fica mais fácil, né? Outros não sabem te pedir, né? Então tu tem que, sempre que tu vai trabalhar com um diretor novo, tu tem que saber, assim, tem que ter um pequeno manual de tradução do que ele quer para o que que, né, como é que isso se traduz musicalmente, né? Mas é sempre um desafio. Já passou. Doeu sim, foi difícil evitar esse amor. Doeu, mas não chorei, eu não chorei. Seria lhe dar alegria, alegrias não dei. Foi difícil evitar esse amor. Doeu, mas não chorei. Eu não chorei. Seria lhe dar alegria, alegrias não dei. Homem que é fraco não chora. Sem medo de errar, que me perdendo só tens
seria lhe dar alegria, alegrias não dei. Doeu, mas já passou. A gente tem um cenário que nos possibilita aumentar ou diminuir. Nesse momento, o que a gente está fazendo? Nós estamos começando a criar estruturas justamente para a adaptação ser mais fácil. Mas a gente, sim, a gente fez em salas de SESC pequenas do interior e fizemos no Teatro Guarani, que é uma coisa absurda, o palco não acaba nunca, né? A gente faz usando, às vezes, outros elementos, móveis do teatro, coisas antigas e tal, e a gente consegue fazer esse espetáculo. Ele é todo montado, nós temos um varal, o varal fica maior, às vezes o varal é duplo, esse tipo de coisa, assim que a gente adapta, porque é o que dá para fazer, não somos muitos, né? Às vezes a gente tem que abrir mão de uma ou outra coisa em função da quantidade de pessoas em cima do palco. Eu tô acostumado a ir para um show e levo ou o acordeon ou o teclado, eventualmente o teclado e o acordeon. No Música de Cena eu sou responsável por essa parte, né, de cuidar dos instrumentos. São 36 instrumentos, tem uma lista de itens com 36 instrumentos, assim, 36 itens, né? Violão, cabo do violão, o amplificador. No total são 36 coisas que tem que conferir. É um caminhão, né? É um negócio. E isso sem falar em todo o figurino e todo o cenário, que aí eu não, nem sei, porque eu nem olho essa parte. Mas é uma empreitada. É só porque a gente se diverte muito, porque é uma empreitada e tanto. Assim. Thank you.
vinha de uma série de experiências muito legais de fazer música para espetáculos teatrais em que as pessoas tocavam. Em alguns casos tocavam tudo, em outros casos tinham coisas gravadas e eles tocavam em cima. Então fui vendo as pessoas que poderiam funcionar entre si da melhor forma. A maior parte nunca tinha trabalhado junto, né? E super funcionou isso. Nossa história tem começo, meio e fim. Como a felicidade, como a vida, como a lida. Tudo no mundo é assim. Nossa história tem começo, meio e fim. Como a felicidade, como a vida, como a lida. Tudo no mundo é assim. Então é rir e comemorar, alegria de brincar, alegria do momento, caminho a chegada, risada contra o vento, caminho a chegada, risada contra o vento. Viva a busca, viva o encontro, viva o contentamento. Pode até passar. Fácil ser feliz, mais difícil é ser otário. Já disse o velho ditado: quem mais dá, quem mais terá. Daí um bom pensamento, nesse feliz casamento. Sejam felizes os dois, recebam os cumprimentos dos amigos e os parentes, e vocês que estão presentes. Parente, e você.